E aí, rapaziada, boa noite, pessoal, inscrito do canal, inscritos e inscritas. Dei uma viradinha aqui pra ver se tava gravando mesmo, porque outro dia fiz um vídeo muito louco com o Claudinho, quando eu fui ver, não tinha gravado, meu. Acontece de vez em quando, né? Mas beleza, tô fazendo esse videozinho. Valeu, falando. E aí, Carlinhos, firme, velho? Beleza, é nóis. Tô fazendo esse vidinho pra nós aqui. Tava ali em casa ali refletindo ali e tal, entendeu? Então, o Sangue Bom mandou um áudio pra mim também, Moisés, grande abraço aí, Moisés. Aí me umas ideias aqui, vou falar pra você, meu, me põe pra refletir e ver como Deus é poderoso e quem Deus acaba usando pra falar as coisas, pra fazer as coisas, né, meu? Os propósitos dele, pra executar os propósitos dele. E isso me põe pra refletir sobre muitas coisas, né? E eu queria já aproveitar para dizer para vocês aqui, você que tá aí meio sem esperança na tua vida aí, que tá meio que não tem sentido, acha que sua vida não tem sentido, queria te convocar aí, te convidar a vir para perto da gente, entendeu? Para ONG. A ONG precisa de pessoas igual você. Beleza? Que já não tem mais muito sentido na tua vida. Por quê? Então, a pessoa que já não tem mais muito sentido, que não tem mais muita vaidade na sua vida, é o tipo de pessoa que eu tô procurando, cara. Entendeu, meu? Porque você tá pronto, você já venceu o egoísmo, o egocentrismo. Entendeu? Talvez você tá sem uma razão de viver. Então eu quero te propor essa razão de viver, cara. Viver por outras pessoas, ajudar outras pessoas que estão aí num buraco, que estão numa situação, numa sinuca de bico, num beco sem saída. Entendeu, cara? E para ajudar essas pessoas tem que ser pessoas que já venceram essa etapa da vida aí de só pensar em si mesmo, de querer tudo para si mesmo, de viver para si mesmo. Preciso de pessoas que estejam dispostas aí a viver por outras pessoas, cara, ajudar outras pessoas. Entendeu, meu? Às vezes, neguinho, eu vejo nos comentários aí tal, mete o pau no Claudinho, Claudinho usa uma droga, que tal, que isso, que aquilo. Entendeu, mano? Mas eu sei o coração do cara, mano. Eu aprendi muito com ele na cadeia. Entendeu, mano? E é um cara sem palavra. Sem palavra mesmo. É um cara que não tem vaidade. E um cara que ajuda todo mundo, mano. Vocês têm uma ideia? E se os caras estiverem no canal aí e assistir esse vídeo aqui, mano, não vão me deixar mentir, moro? Porque não é mentira também, não. Vocês têm uma ideia. O que aconteceu? Na outra visita, sem ser hoje, numa outra visita que eu fui, mas foi lá no museu, o que aconteceu? Tal, né, mano? No final a gente sempre troca uma ideia e tal pra ver quem pode dar uma colaborada com o Claudinho, porque afinal é o trabalho dele, né, meu? Ele não cobra nada, ele fica até meio envergonhado quando eu peço pro pessoal, mas a gente tem que entender, é o trabalho dele, meu, né? Ele não tem direito de se aposentar ainda, tá com 62 anos, não aguenta mais trabalhar nada, já tá bem acabadão, vocês viram aí as drogas, o álcool acabou com o cara mesmo. Mas o coração dele é gigante, cara. Nós foi nessa visita aí no momento ali e tal, troquei uma ideia, todo mundo chegou com uma moeda e tal, ajudou ele. Que é o que ele passa a semana aí, compra o cigarrinho dele e tal, toma os guaraná dele, né, meu? E aí uns caras não tinha, né, mano? Mas beleza, a gente não tem esse negócio. Vai, cola do mesmo jeito e participa do mesmo jeito e é abraçado do mesmo jeito, não tem crise nenhuma, não. Aí depois nós passou ali no Belenzinho, que um outro mano lá, o Ailton, beleza, Ailton? Satisfação total aí, obrigado pela força. Deu até uma cesta básica e deu lá uma grana legal pro Claudinho. Fez uma arrecadação na igreja, mano. E deu uma grana legal pra ele, que deu uns 200 e poucos conto. Aí o que aconteceu, mano? Ele já chegou dentro do carro, né, mano? A gente foi de trafique. Inclusive eu levei, foi um maluco que era cadeirante aqui do Jardim São Luís mesmo. E um outro maninho ali do Paraisópolis foi com nós, voltou com nós. Entendeu? E aí esses manos não chegaram pro Claudinho, né, mano? Aí o Claudinho, sabe o que ele fez, mano? Olha o tipo de atitude, é isso que eu quero, mano. Quero pessoas desse naipe do meu lado, mano. Mano, o cara sacou o dinheiro assim, ó. Falou, mano, toma aí. Deu 20 pra um, deu 20 pra outro. Morou, mano? Eu falei, caramba, mano. Depois eu perguntei pra ele. Falei, ô Claudinho, mas pô, o dinheiro que é pra você aí, pessoal te deu pra você se manter, o seu corre, né, mano? Você fica dando pros outros, mano. Ele falou, sabe o que ele falou pra mim, mano? Cada dia eu aprendo mais com esse cara, mano. Ele falou, mano, se os caras não me deram é porque eles não tinham, mano. E se eu tenho, eu dou pra eles. Mano, aquilo ali me quebrou por dentro, mano. Me fez quase chorar ali, mano.
Ó, até arrepia, mano. Outro dia também a Bolinha de Neve mandou um dinheirinho pra ele lá de Minas Gerais e tal. Falou pra mim, falou, Vanderlei, compra um pacote de cigarro pra ele não gastar tudo e tal. Aí fui lá, comprei um pacote de cigarro com dinheiro, dei mais 20 conto pra ele. Aí beleza, quando eu dei o pacote de cigarro na mão dele, mano, ele tava ali na frente de casa, ele já abriu assim, falou, não, pera aí, mano, dá aqui. Já abriu, já foi ali no bar, já deu um maço pra um maço pra outro. Falei, ô Claudinho, mas guarda um cigarro pra você fumar depois, mano. Ele falou assim, não, mano, eu vou guardar, mano, mas esses caras aí, ó, quando eu tô sem, os caras me dá, os caras me ajudam, mano. Eu falei, caramba, mano, tá vendo aí, cara desapegado, mano, cara que não tem esse negócio, mano. Entendeu, mano? Esse outro mano aí também, ó. Mano, eu quero chamar vocês, cara. Você que é drogado, você que não se sente alguém muito importante, entendeu, mano? Você que tá no crime, às vezes, até por uma desesperança na vida, alguma desilusão, sei lá, uma necessidade, sei lá por que você tá aí, mano. No álcool, na droga. Mano, vocês têm um lugar na ONG junto com a gente, cara. É a gente que não é vocês que eu quero, mano. Entendeu, velho? Eu acabei de receber um vídeo aqui, mano, um áudio do Moisés mesmo que eu tava falando pra vocês. Mano, o cara tá no álcool aí, ó. Tá com 60 e poucos anos, mas tá desandado no álcool. Mano, mas o cara mandou um áudio pra mim de 15 minutos, meu. Entendeu? Morou? Um áudio que falou de tudo. Deus usou esse cara pra falar comigo tremendamente, mano. Você tá entendendo, mano? Um cara que tá perdido no álcool, mano. Deus usou. É esses que Deus usa, mano. Deus usa os pequenos pra confundir os grandes, cara. Deus usa os loucos pra confundir os sábios. É isso que eu quero do meu lado, mano. Entendeu? Não tem preconceito e discriminação, não. Às vezes, mano, o cara usar uma droga, beber um negócio, seja lá qual for o defeito que tiver, mano. Mas as qualidades superam, mano. É só um aspecto da vida da pessoa que precisa ser trabalhado e melhorado. Mas muitas pessoas já metem o pau, mano, e crucificam o cara porque o cara faz alguma coisa errada. Mas às vezes o cara tá lá, mano. Entendeu? Se julga tanto o santão, entendeu, mano? Mas tá com uma vida podre por dentro, morou, mano? Cheio de prostituição, cheio de ganância, de inveja, de corrupção. Entendeu, mano? Então por isso que eu prefiro ficar do lado das pessoas pobres de espírito. Entendeu, mano? Pessoas que não tem, já transpassou esse bagulho de vaidade aí. Morou, mano? Então é o seguinte, cara, querer essa palavra aí é essa hoje mesmo. Eu tava refletindo aí nesses mano aí, tudo aí, vários e vários outros aí. Morou, mano? Que troca ideia comigo, que entra no canal lá. Morou, mano? O Igão lá no Japão lá, hoje trocou uma ideia também, falou a cena dele lá. Entendeu, mano? Se abriu, que Deus falou com ele, que Deus já tinha um projeto na vida dele, que Deus livrou ele de várias fitas e tal. Entendeu, mano? Abriu o coração dele também. E a gente vê como que Deus trabalha na vida do ser humano, mano. Muitas vezes, tudo bem, a gente até vira as costas pra ele, não quer trabalhar na obra, não quer, sabe, mano, se acomoda, quer que todo mundo se lasque e viver a vida da gente. Mas não tem como, cara. A gente que já teve um encontro com Deus, cara, não tem como lançar a mão do arado, não. Não tem como voltar pra trás, não, cara. Entendeu, mano? Então, essa palavra que eu quero deixar aí pra vocês aí, mano. Vocês que tá na vida louca aí, que tá, entendeu, mano? Sem esperança no crack. Crack tira toda a esperança do cara, mano. Crack é terrível, entendeu? Mas você tem um espaço na ONG com a gente. Beleza, mano? Eu quero você aqui com a gente, na ONG, do meu lado aqui, mano. Em nome de Jesus. E tem solução pra você também, cara. Mas você é que vai ser a solução pra outros. Tá ligado? Não fica esperando outro ser a sua solução, não, mano. Você que vai ser a solução pra outra pessoa, cara. Você é que vai levar palavras de esperança, porque você vive e viveu o bagulho. Entendeu, mano? É você que vai ajudar muitas pessoas a sair disso aí ainda também. E vai sair também. Beleza, mano? Então vai se fortalecendo aí. Recebe essa palavra de Deus na tua vida, cara. Ainda há tempo, mano. Ainda há esperança. Ainda há jeito pra você, mano. E Deus vai te usar grandemente ainda pra fazer uma revolução. É isso que nós estamos precisando nesse mundo, cara. De gente interessada em ajudar outras pessoas, mano. E não ficar aí, mano, no seu egocentrismo, querendo só pra si. Entendeu, mano? Hoje nós estamos num mundo aí infantilizado. Adultos, mano, poderiam estar aí, mano, ajudando outras pessoas que só querem pra si, mano. Só querem. Sabe criança? Criança é assim, ela só quer pra si, só quer pra si. Né, mano? Mas quando a pessoa se torna adulta, ela tem que amadurecer e tem que começar a pensar no próximo. Então eu quero pessoas que consigam enxergar o próximo, cara. Acho que é disso que o mundo tá precisando, tá ligado? Esse bagulho arde dentro do meu peito, não é de hoje. E eu creio que Deus tá tocando aí
no meu coração, no coração de vocês também. Eu sei que tá, cara. Você tá aí, mas eu sei que Deus tá falando com você também. Tá bom? Então não se furte não, cara. Não se furte não. Tá bom? Se Deus tocar mesmo aí, chega junto com a gente. Fica com Deus aí. Um grande abraço. Domingão aí abençoado pra vocês, as suas famílias, todos aí. Lutem contra. Tá ligado, mano? É uma luta tremenda. Morou, Moisés? Eu sei como é que é, cara. Eu, pra me livrar do crack, mano, eu vi até bicho andando na parede, mano. Jacaré, quando eu decidi mesmo, pisei meu pé no chão lá no DP lá, mano. Pisei meu pé no chão e falei, mano, eu não vou mais usar essa desgraça não, que essa desgraça tá acabando com a minha vida. Aí, mano, o bagulho doía os ossos, mano. Doía meus ossos tudo por dentro, assim, ó. Parecia que os ossos se quebrar tudo, cara. E eu vi assim, ó, jacaré andando nas paredes, mano. Mas eu falei, não, mano, eu vou parar, cara. Eu vou parar porque isso aí não vai me destruir, não. E foi uma luta tremenda, cara. Mas eu consegui, com a ajuda de Deus, eu consegui. Hoje eu tô aqui, minha vida restaurada, mano. Abençoada, tá ligado? Era pra mim estar morto já, mano. Vários amigos não aguentou, mano. Mas eu consegui sair, entendeu? Pra dizer pra você aqui que dá pra sair, cara. Dá pra sair. Entendeu? A vida é da hora, mano. A gente complica ela aí de vez em quando, complica ela em tudo, mas ela é boa de ser vivida. Tá bom? E muito melhor ainda, mano, quando a gente começa a ajudar os outros, mano. E ver os outros também melhorando de vida, crescendo, sabe? E depois ajudando outros também, isso é maravilhoso. Tá bom, cara? Ficam com Deus aí. Bom domingo aí. Excelente pra todos vocês aí, mano. Não perca esperança não, cara.